Nicole, os militares do GTOP 33 em Sobradinho foram atender uma ocorrência na quadra 6 de Sobradinho, pois de acordo com as informações, ali estaria ocorrendo uma situação relacionada à violência doméstica. Quando os militares chegaram no local, eles constataram que, na verdade, a situação não tinha nada a ver com violência doméstica. Uma mulher, ela teria sofrido uma queda de uma escada e ali com os gritos populares acreditaram que ela estivesse sendo então agredida por um irmão. Foi quando os militares do GTOP 33 então fizeram o adentramento a essa residência e ali eles constataram que não se tratava de violência doméstica. Em diálogo com essa mulher, ela disse que ela estava sendo constantemente ameaçada pelo irmão, que tomou posse das armas do pai, que faleceu em setembro de 2023, e com essas armas, sempre que ela tinha qualquer desentendimento, até mesmo com o próprio marido dela, esse irmão chegava com essas armas, ameaçando todos que estavam presentes na residência. Com base nessas informações, os militares fizeram a vistoria pela casa, perceberam que o cofre da residência estava aberto e ali eles questionaram qual que teria sido o destino dessas armas de fogo. Essa irmã então relatou que o irmão teria pegado, sem o consentimento dos demais familiares, havia recolhido essas armas de fogo e estava utilizando dela para cometer aí esses crimes de ameaça contra os familiares. Os militares foram até a residência desse indivíduo. Então fizemos o recolhimento dessas armas. É uma pistola utilizada na Segunda Guerra Mundial, uma pistola 380 e uma carabina Winchester 44. O GTOP 33 fez a apreensão dessas armas e apresentou aqui na 6ª DP, que é a delegacia da área, onde foram encontradas as armas.